Elcio Moura Custódio. Elcio tem quantos anos? 73 anos. Tu nasceu aonde? Nasci aqui onde é a casa Juscelino aqui. Isso aqui era a casa do teu pai? Aqui era do meu avô, lá era do meu pai. E por que vocês não continuaram aí? Porque na época não dava para continuar, porque a gente sabe que Búzios tinha aquela dificuldade, né, da sobrevivência, então meu pai vendeu para uma melhora, né? E agora você mora onde? Eu moro aqui na rua Freire de Silva. Essa aqui? É. É a famosa Rua do Beco? É a famosa Rua do Beco. Por que a Rua do Beco? Bem, é porque na verdade, essa rua aqui quando foi criada, foi Juscelino que fez e Penido. Foi ele que fez de calçar o dano. Portanto, aí era o calçadão de pedra que Búzios nunca existiu o calçamento, no seu primeiro calçamento em Búzios, quem fez foi Penido e Juscelino. Entendendo? Então daí depois que o Daniel foi administrador de Búzios, com o prefeito de Cabo Frio, Timinho, eles para levar para Búzios fizeram lá, naquela rua lá, como que fosse a Rua das Pedras. Naquela é a segunda Rua das Pedras. A primeira Rua das Pedras é essa daqui, é da Rua Freire Silva. Portanto, existe em documento. E essa casa aí de quem era? Essa casa aqui era do falecido Liô, que chamava, era para depósito, tinha um armazém. Aí não era pescador, não? Era pescador também. E tinha armazém de quê? Tinha um armazém de... vendia alimento, arroz, mas era tudo ensacado, vinha em saco de 20 quilos. Querosene, isso que ele vendia. E vocês compravam de que maneira? Com dinheiro ou com peixe? Tudo aqui era na base do cadeano, fiado. Acreditava nos velhos, um ou outro. Hoje é difícil acreditar, se não tiver cartão, não leva. E aquela casa lá, onde que é o restaurante da Amador, de quem era? Olha, aquela da Amador, aquela casa se chamava de Zé Maia. Zé Maia era um senhor grandão e era um médico praticamente de Búzios. Todo remédio, a nossa mãe mandava lá que ele dava um vidrinho milagroso. E nós ficava bom, ficava curado. A mãe dava dor de barriga, ó, vai lá em Zé Maia. Aí lá Zé Maia tinha cheio de vidro na casinha, mas a casinha era pequenininha, não era aquilo ali não, era bem pequenininha. Aí ele dava aquele vidrinho, aquela gotazinha, nós ia pra casa, tomava aquela gota e ficava bom, não é que é? E depois, de quem foi a casa? Depois o Zé Maia morou ali, aí esse pessoal que é do Esboia Sampaio, eles vieram e se apropriaram ou compraram, talvez quando não se apropriaram, compraram os velhos a casa, que se chama Dona Zilda, os Boia Sampaio é filho, são da família do Luizinho Nordo. É. E aquela outra casa lá, ao lado da casa do teu pai, aquela casa branca lá com porta azul? Aquela lá, primeiro, antes daquela, tinha aqui a casa que era do falecido Júnior, que era vizinho do meu pai, vendeu pro César hoje. E lá era a casa que era do Mato San. O japonês, a primeira casa que ele morou foi aquela ali. Ah, é? Era o mestre de rede, chamava Mato San. É. Veio para Búzios e aqui ele construiu a fazer rede, a ensinar os pescadores como é que fazia a rede, chamava rede de arrasto. Tu aprendeu a fazer rede com ele? Eu era criança, vi ele fazer a rede, mas não cheguei a aprender porque a gente era pequeno. Ele ficava fazendo a rede lá, costurando a rede e nós brincando.